Olha o tamanho da fogueira. Fogueirinha no sítio Rio Douro. Todo mundo curtindo a fogueirinha aí. Olha a velhinha aí, ó. Ó, a Tchutchuca e a Tchutchuquinha. Olha quem tá aqui, ó. Dudinha. Olha a caipirinha Gija linda. Aí, ó. Aqui tá bem quente, né? Tá queimando a cara. Eu acho que é bom tomar pra casa. É bom tomar pra casa. Isso aí, essa aqui é a nossa festa junina. Olha o Zuluzão.